Hoje, dia 14 de novembro, dia de São Leopoldo. A Europa medieval presenteou a Igreja com numerosos santos, reis e rainhas. Quase todas as nações europeias contam com um membro da própria família real elevado à honra dos altares. Famosos se tornaram os reis Luís de França, Henrique da Alemanha, Estevão da Hungria, Fernando da Espanha e Eduardo da Inglaterra. Nesta maravilhosa coroa de reis e rainhas, há um lugar de destaque também para Leopoldo, rei da Áustria. Esse nasceu em Melk, da família real da Áustria. Além da educação aprimorada recebida no lar, profundamente cristão, foi iniciado nos segredos da ciência e da virtude por um sábio e santo monge. O livro sapiencial diz que o jovem bem educado persevera na senda do bem, mesmo em idade madura. Assim se deu com o príncipe Leopoldo. Morto o pai, assumiu a responsabilidade do reino da Áustria. Honradez, lealdade, retidão e profunda religiosidade foram as características de sua personalidade. Casou-se com a princesa Inês, filha do imperador da Alemanha, Henrique IV, o famoso déspota que entrou em conflito com o Papa Gregório VII. Contudo, Inês, já viúva com 3 filhos, não herdou a arrogância do pai e foi esposa piedosa e delicada. Leopoldo e Inês formaram um lar exemplar, enriquecendo-o com 18 herdeiros. Por solicitação da esposa Inês, fundou um mosteiro cisterciense de Neuburgo, com o único fim de ter no reino uma ordem religiosa para assim, com orações e caridade, atrair as bênçãos de Deus sobre o governo e a nação. Nos 40 anos em que segurou o leme do governo austríaco, Leopoldo promoveu o verdadeiro bem do povo, inspirando-se nos princípios evangélicos da justiça e da caridade e no respeito aos direitos da Igreja. Desaprovou as arbitrariedades praticadas pelo cunhado, o imperador Henrique V, no relacionamento com a Igreja. Com a morte deste, Leopoldo foi indicado como o mais próximo sucessor do Império, ao qual, contudo, renunciou em favor do sábio e reto príncipe Lotário III, que pessoalmente acompanhou a Roma para que fosse coroado imperador do Sagrado Império Romano. Especial mérito teve Leopoldo em favorecer os inícios da devoção à Nossa Senhora de Mariazell, que se tornou o maior centro mariano da Áustria. Mandou construir a igreja, abrir a estrada de acesso para os romeiros e favoreceu a chegada dos monges beneditinos a fim de que cuidassem do culto e difusão da devoção à Nossa Senhora. Leopoldo foi chamado pelo povo de rei piedoso e pai dos pobres, e em seu longo reinado, a Áustria teve um período particularmente calmo, próspero e feliz. Estimado e venerado pelos súditos, o rei foi pranteado depois da morte, que se deu aos 15 de novembro de 1136, com 63 anos. O Papa Inocêncio IV inseriu seu nome no catálogo dos santos e declarou-o padroeiro da Áustria. Ó Deus, que inspirastes ao rei Leopoldo, preferido o reino do céu ao da terra, dai que por suas preces saibamos renunciar a nós mesmos e seguir-vos de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. São Leopoldo, rogai por nós.